canal totalmente aleatório. Eu encurtei, né? Quase por um minuto. Né? Por um segundo, eu esqueci que eu encurtei a intro. E agora eu dei uma cansada. Só um pouquinho. Só um minutinho. Meu Deus, eu não tenho mais fôlego pra essas coisas. Né? Nossa, eu começo o vídeo pulando e não acabei, eu não aguento nem dar continuidade. Agora... É sedentarismo isso. Exatamente. Tem nome, sedentarismo. Vai pra academia, só quer puxar peso e não quer fazer aeróbico, né? Trabalhar os pulmão, não quer fazer nada, não é nisso? Dá três pulinhos que nem macaco e morre. Ai, a pressão tá baixando. Sério, deu uma morrida, gente. Tá, mas o assunto do vídeo não é esse. Deu, café? Para de ficar me coisando. Coisa. Tá, deixa eu fazer a intro de novo. Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal totalmente aleatório. E é tão aleatório que hoje o vídeo... Nossa, agora eu fiquei tonta. Sério. Tá tudo errado. Vai rodear ainda? Ficar rodeando? O vídeo de hoje, meu povo, é muito importante porque eu vou apresentar pra vocês... Tananã. Vou apresentar? Não vou apresentar. Eu vou dar de presente um conteúdo muito bom pra vocês. Vocês não têm noção, pode mudar a vida de vocês. Porque, ó, eu tô apaixonada, tô achando top, tô gostando pra caramba. Então eu vou dar esse presente. Vocês merecem, ó, vocês são best friend, vocês merecem, então eu vou dar de presente. Só que pra mim poder entregar esse presente pra vocês, poder apresentar... essa oportunidade pra vocês, fazer vocês entenderem como tudo funciona, eu preciso ir lá na casa do meu editor, porque ele é quem vai me dar uma mãozinha pra facilitar esse rolê, entendeu? Porque eu sozinha consigo, mas pra ficar um negócio massa, bem explicadinho, certo, detalhado, certinho, pra não ficar dúvida nenhuma, eu preciso da ajuda do meu best friend lá, meu editor. Quer dizer, ele é editor, ele é marqueteiro, negociador e mil e uma utilidades. Agenciador. Agenciador, ele é tudo. Entendeu? Só ele pra me ajudar nesse rolê agora. Então, nós vamos pegar o HB Monstro que tá ferrado. Vamos lá mostrar como é que tá o HB Monstro? Deixa eu botar meu chinelo primeiro. Olha ali. Meu Deus. A avaliação que fizeram com o meu carro. Que roda é essa? Onde é que tirou essa roda? Não, e é da frente, é diferente ainda pra ajudar. Nossa! Então, tipo, né? Vai ter que ser qualquer... É o que temos, né? E roda aí, sim? Tá rodando? Capengando. Pra ajudar. Entortaram meus freios, tá capengando. Mas, enfim. Vamos pegar o HB Monstro, que tá horrível. E vamos lá pra casa do editor. E chegando lá, eu vou me posicionar. E vou começar a apresentar pra vocês a coisa mais top que vocês vão ver nesse canal. Se liga, porque o rolê vai ser, ó, da hora. Eu encontrei um site de jogos que, além de jogar e se divertir, você pode fazer uma boa renda extra. Eu estou falando da Afun, que é uma plataforma que eu venho testando há alguns dias e já obtive um bom lucro nela. Mas lembrando, hein, essa plataforma é só para maiores de 18 anos. E nesse vídeo eu vou explicar para vocês todos os detalhes dessa plataforma. Todas as vantagens, todos os jogos. Vou explicar tudo bem certinho para vocês. Mas lembrando, família, antes de tudo, se inscreve aqui no canal, deixa o like nesse vídeo e vamos acompanhando aí que vai aparecer muita coisa interessante nesse canal. Então vamos lá. Primeiramente, vocês vão ter que clicar no primeiro link aqui da descrição e vão vir aqui na plataforma e clicar em inscrever-se. Aqui vocês vão colocar o endereço de e-mail de vocês e escolher a melhor senha. Depois de se cadastrar, você vai vir em entrar, colocar o seu e-mail e senha e fazer o login. Segura aí que eu vou fazer o meu login rapidinho e já volto. Bom, galera, depois de logar, vocês vão ter acesso à plataforma. Vamos começar com uma parte muito interessante, que são os prêmios. Logo de cara, vocês têm um bônus do primeiro depósito, que é um bônus que você ganha 100% do seu primeiro depósito, lembrando que é limitado a R$1.000. E ainda ganha mais 3 dias de bônus gratuitos de login. Você vai ter também o bônus de segundo depósito. Você ganha também 75% do seu segundo depósito, limitados a R$1.500. E mais 5 dias de bônus de login gratuito. Você tem o bônus de terceiro depósito, que você ganha um bônus de 50% do seu terceiro depósito, limitado a R$2.000. E mais 7 dias de bônus de login gratuito. E lembrando que tem o bônus de domingo, que você aproveita o final de semana super agradável com bônus de login aos domingos. E galera, tem muitos outros bônus, é só você abrir a página de promoções e conferir cada um deles.
Fechou. Agora vamos para a parte muito interessante e importante, que é o depósito. Você vem aqui nesse menuzinho e em depositar. Você aperta na opção Pix, vai seguir todas as etapas e o seu dinheiro vai cair na hora. E aí, ok, a sua conta já está pronta para jogar. Família, antes da gente começar a jogar, eu quero mostrar para vocês mais uma coisa. Vou mostrar agora para vocês todos os jogos disponíveis e são 1.069 jogos. Vou abrir aqui para vocês verem, olha só. Jogos de slot, são muitos jogos. Só de jogo de slots são 860 jogos. Tem os jogos especiais, que inclusive é um deles que eu vou mostrar para vocês. É o Cash or Crash. Mas olha só, muito jogo, mas muito jogo mesmo. Tem os jogos ao vivo, que você joga com pessoas reais, que são os jogos de cassino, estilo blackjack. Então, tem vários jogos para você jogar ao vivo. E também tem os shows, que são roletas e programas que acontecem ao vivo. E você consegue jogar neles ao vivo. Então, galera, é muito legal mesmo. Bom, galera, agora eu vou mostrar para vocês como funciona o Cash or Crash, que é o joguinho do foguete. Você vai clicar aqui e basicamente você vai escolher o valor. Aqui está com R$5 e eu vou manter. Mas se eu quiser aumentar, é só apertar em X2 que ele vai para R$10. Se apertar de novo, ele vai para 20 e assim sucessivamente. E aí eu tenho que apertar aqui em Bet para iniciar. Cuidar para pular do foguete antes dele explodir. Quanto mais o foguete sobe, mais aumenta o multiplicador e os meus ganhos sobem. Vamos lá, vamos na prática agora. Valendo! E aí, galera, a primeira já perdemos. Mas acontece, o foguete explodiu em 1,35, mas a gente vai aumentar para 10 e tentar recuperar nosso dinheiro. Vamos lá, tem que pular antes de explodir. Boa, galera, pulei. Meu lucro foi de 17,80. Quase recuperei meu prejuízo. Agora vamos mais uma vez de 10. E eu acho que o foguete vai explodir muito cedo, então eu vou tirar bem antes. E aí, galera, ó, tirei e tive um lucro de 12,30. Bom, galera, agora vou mais uma vez de 10, mas vou retirar rápido de novo, porque a gente precisa investir esse dinheiro com muita segurança. Boa, galera, pulei e tive um lucro de R$17. Então é isso, é só você analisar e pular na hora certa. Agora eu vou apresentar para vocês Bitcoin Hailu, que consiste num gráfico onde você tem que prever se ele vai subir ou descer. Se você acredita que ele vai subir, você aperta em Buy. E se você acredita que ele vai descer, você aperta em Sell. A partir do momento que você fizer a sua escolha e apertar, e o seu palpite for correto no final do tempo, o dinheiro que você investiu vai multiplicar. Vamos lá, agora vamos ver na prática. Eu vou aumentar aqui o valor para R$10 e vou dar uma analisada no gráfico. Eu acredito que o gráfico vai subir, então eu apertei para subir. E agora é só esperar no final do tempo para ver se meu palpite foi certeiro. Bom, galera, meu palpite foi correto e o meu lucro foi de R$19,50. Viram só, galera, como é fácil? É só estudar e analisar bem. Lembrando que você precisa ter consciência e usar apenas o dinheiro que você tem sobrando. E lembrando também que essa plataforma é só para maiores de 18 anos. Então, depois de a gente ter jogado e obtido nossos lucros, é hora da gente fazer o nosso saque. O saque é muito fácil, é só você vir aqui no menu e opção em sacar. Você aperta aqui no Pix, coloca todos os seus dados, coloca o seu Pix e confirma. E o seu dinheiro já cai na hora na sua conta. Bom, é isso. Recado dado e até mais. É nóis, valeu!